Você fugiu. E aí você veio parar aqui desse jeito? Não tenho nenhuma casa, não tenho nenhuma família e nenhum avô. Como é que você veio parar nas mãos daquela mulher? É a Tonha do Chapéu. E agora eu preciso de ideia. Ideia que não falta na Tonha, sabia? Tu ouviu o que eu vi? Que barulho foi esse? Barulho, vamos ver quem é. O que foi isso? Eu volto pra me pegar meu bichinho. Eu volto, eu volto, eu volto, sim. Aqui a Tonha do Chapéu. Tem ninguém. Não tem ninguém. Que negócio é? Tá certo? Você me leva até lá, onde vocês moram. Eu vou conversar com ela e eu quero cuidar de você. Tá bom? O que que tu acha de eu ir com você? Não, dona Graça, não há necessidade, tá? Pode ser que ela se assuste de novo e queira fugir com ele. É melhor eu ir sozinha com ele, tá? Mas, né, tu tem cuidado, viu? Que ela é muito zangada. A gente vê que ela protege esse menino mais do que tudo. Eu vou ter cuidado, dona Graça. Obrigada, viu? Tá. Obrigada mesmo. Tá, tchau. Tchau. Pois vai com Deus, cuidado. Ai, meu Deus, tomara que dê tudo certo. Aquela mulher, aquela Tonha do Chapéu não é de brincadeira. Eu notei, me dá vontade de eu ir atrás dela, mas ela não quer. Deus o proteja. Vamos lá, Cadu. Vamos lá, eu quero que você me diga onde era que vocês ficavam. Onde era? Pode ser lá embaixo. Ou pai, ou aquela. Meu bichinho, é agora que eu pego ela a seu pé. Eu tô tão preocupada com a dona Dani. Eu acho que eu vou atrás dela. Porque aquela dona Tonha do Chapéu, ela é muito perigosa. As pessoas só ficam comentando que ela não é de brincadeira. Então eu acho que eu vou ir atrás dela. Não sei por que eu tô sentindo que eu tenho que ir atrás dela. E ela grávida. Pera, calma, calma, calma que eu vou dar a porta pra cama. Calma. Quem tá me ligando uma hora dessa, meu Deus? Alô? Oi. Ai, como é que pode? Ela doida pra tomar meu bichinho. Ela não vai conseguir. Agora que eu vou pegar e ela tá interdita ali no celular. É agora.